Aí vem bola na área e o gol! Gol! Passa pela marcação. Soares deixa todo mundo para trás. Soares passava por todo mundo, mas não passava pelo Daniel. É sozinho o Henrique, coloca na frente. Um, dois, chegou o Daniel na cobertura e fez o corte. Segue o Rio Branco no campo de ataque. Insiste o tricolor polenteiro. Vai em busca do seu primeiro. Tentou se desmarcar o Marquinho. Aí o Gustavo. Bola na área. Vamos ver quem sobe. O toque. O gol. Aqui tem Daniel, fez o corte. O Waldson no centro do gol. Partiu Daniel, pé direito na bola. Daniel pro fundo do gol. Gol do Rio Branco. E de novo no canto direito, Robson Maia. É, quem tá batendo ali tá sendo feliz. Chega fazendo o corte. A bola sobra pro Paixão, que chuta. A bola bateu ali no Daniel. Daniel se recuperou muito bem e sai jogando, domina ali com o Neto, sai jogando o Daniel, zagueiro artilheiro, quase fez o gol nesse jogo já. Aí do Daniel, driblou, mais um, abre espaço. Vai arrastando pelo meio o Marco Antônio. Aí o Daniel por baixo faz o corte, a sobra é do Arthur. Bota na frente a bola, recupera o time do Brancão, que vem no contra-ataque, Brancão, Daniel. Busca o Jean, sai pro jogo Daniel. We'll be right back.
bola pelo alto, autorizada a cobrança. Aí a bola vem na grande área, toque de cabeça do Daniel. Tá na direita o Joel, tá sozinho. Daniel cerca. E aí rouba para a equipe do Rio Branco. Charles Baiano, contra ele Daniel. Charles Baiano na dividida, falta para cima do Daniel. You're making me try, making me try.